eles valorizam um estilo musical revolucionário, o rock. Bem, o acorde de hoje, nosso quadro cultural, traz o trabalho musical autoral de uma banda de Tapejara, formada por alunos aqui da UPF. No repertório da banda, as influências do rock popular, clássico e também gaúcho. Olha só que legal, a gente veio até Tapejara, estamos no Molimbar, que é justamente um antigo moinho, e a gente veio conhecer uma banda local que está na estrada desde 2012. Quer saber que banda é essa? Quando te vi, pensei que era loucura. Bem, o acorde de hoje vai conversar com a banda Open. Aqui comigo estão os integrantes, o Henrique, também o Bruno e o Pedro. Eu vou chegar um pouquinho mais perto, então, para poder bater um papo com eles. A identidade da banda é o rock, Bruno? Exatamente. A gente se encontrou no rock, a gente trouxe isso para a banda e para nossas vidas. Uma banda que está desde 2012 na estrada, trabalhando bastante? Bastante. Esses 3 anos aí da caminhada, sempre fazendo música e o rock and roll que a gente ama. Tá certo. Vou falar aqui com o Pedro também. Vocês conciliam outras atividades junto com a música? Isso. Além da música, nós já estudamos. Nós fizemos engenharia na UPF, né? Eu faço engenharia elétrica, o Bruno faz engenharia mecânica e o Henrique faz engenharia civil. E a gente leva a música tanto como um hobby como um trabalho. Tá ótimo. E a banda Open, aqui de Tapejara, teve a oportunidade aí de tocar com grandes nomes do rock gaúcho, como o Toio Croco, também o Marcelo Gross. E o Henrique vai me dizer aqui que a banda justamente está preparando aí músicas autorais para lançar o primeiro disco. Sim, então a gente começou já faz um tempo trabalhando nas nossas músicas e agora a gente está tirando do papel e vai começar a gravar até o fim do ano, certo? Certo. E para quem quiser conhecer então um pouquinho mais dessa banda, redes sociais, Henrique? Isso, então pode encontrar a gente no Facebook, só digitando o Open lá, a gente tem todas as nossas informações. E a Open tem agenda marcada para esse fim de semana aqui em Tapejara. O Bruno vai dar todas as informações. Isso aí, vamos tocar domingo na pracinha Lucélia Poleto, fazendo a abertura do show da The Travelers num encontro de lambretas. Todos convidados. E é de graça, né? Isso aí. Então tá certo. Gente, parabéns, muito obrigada, parabéns pelo trabalho de vocês, boa sorte aí com o disco, certo? Obrigada mesmo. Bem, o acorde de hoje fica por aqui, a gente volta então na próxima semana com mais arte e cultura pra você que nos assiste. Até mais!